E aos poucos a economia retoma o crescimento, graças a Deus, né? Nas indústrias, a situação não é diferente. O setor aposta em tecnologias e novos formatos de produção para sobreviver à crise deixada pela pandemia provocada, né, pela Covid-19. Em Goiás, a indústria de alimentos é uma das que mais cresceu e gerou empregos esse ano. Quem mostra para você, a Mônica Novaes, aqui na tela do Balanço. Uma estrutura gigantesca e que em breve vai permitir uma economia tão grandiosa quanto ela para essa indústria alimentícia. Por aqui o carro-chefe é o arroz. Em breve essa caldeira vai funcionar através da queima da casca dos grãos que serão beneficiados aqui. Isso vai substituir fornos a gás na produção de massas de macarrão. Além da economia, isso significa energia limpa, barata, com matéria-prima que eles têm em abundância. Vai chegar aproximadamente de R$500 mil por mês, além do recurso financeiro que nós estamos economizando, existe aí também uma grande economia aí no questão ambiental, né, global aí nessa situação. Em plena pandemia, essa indústria goiana de bebidas também foi na contramão da crise e comemora um cenário de crescimento. Sucos, refrigerantes, cerveja, chopp, tudo é produzido aqui em Trindade, na região metropolitana. São 8 milhões de litros de bebidas a cada mês. E para dar conta do recado, foi preciso investir em alta tecnologia. Esse display na máquina de envasar bebidas é chamado de inspetor eletrônico. Ele detecta produtos com alguma alteração no volume de líquido ou no formato da tampa, além de detalhes fora do padrão, o que é considerado um defeito. E em seguida, descarta aquilo que foge da excelência. São olhos atentos no controle de qualidade. Aqui nós temos mais uma amostra do uso de alta tecnologia na produção de bebidas. Nesse caso, o suco de caixinha. Essa máquina aqui, ela recebe uma bobina com o material que vai dar origem à embalagem Tetra Pak. Bem aqui na frente, essa caixinha já é montada dentro da própria máquina e em seguida ela segue ali para o envasamento, onde vai receber a bebida. Isso tudo sem nenhum contato com o meio externo, é o que chamamos de hermeticamente fechada, o que garante que a bebida não precisa receber aí conservantes até chegar às mãos do consumidor. Estamos sofrendo nesse momento uma inflação, certo? Uma inflação pontual, muito, muito séria, certo? Principalmente produtos que têm seus componentes com açúcar, com plástico, com embalagens de papelão, tudo isso sofreu muito, mas isso faz parte dos nossos desafios, né? Através da criatividade, você substitui papelão por plástico quando é mais conveniente. Você tem tecnologias na área de alimentação que proporcionam com que você possa ter a utilização de menos açúcar com tecnologias que hoje, né, podem fazer a substituição do açúcar sem que haja nenhuma situação de compromisso com a qualidade do produto e com o sabor do produto. E se o segredo é inovar, o Checkmate veio com a ousadia de um novo produto no mercado. Um chopp produzido em larga escala que chega até o consumidor sem conservantes. A cervejaria, que conta com 6 tonéis de 350 mil litros, está sempre abastecida. Foi feita toda uma estrutura para que nós pudéssemos ter tanto na área de produção quanto na área de logística, para que esse produto tivesse sempre da melhor qualidade possível dentro dos lares. Os investimentos em inovações permitiram ainda que a empresa aumentasse em 20% as contratações. Algo inédito num período de crise, desemprego e falências causados pelo coronavírus. São 500 empregos diretos. Gesiquele entrou aqui bem quando já não tinha mais esperanças de um novo trabalho. Eu falei, nossa, será que eu vou conseguir? Nessa pandemia, estava já meio sem rumo, sem saída, sem esperança. Mas graças a Deus que deu tudo certo. E agora eu estou crescendo, evoluindo, mostrando meu trabalho e o que eu mais gosto. Ezequiel tem 18 anos, foi na indústria que garantiu o primeiro emprego com carteira assinada. A mãe do colega meu falou que aqui estava contratando, aí ela perguntou se eu queria que enviasse meu currículo para cá, eu falei que sim. Aí ela mandou, um dia depois me ligaram para me fazer entrevista. Agora eu posso comprar minhas coisas, ajudar mais em casa. Já aqui o vai e vem de 480 funcionários é diário. Eles trabalham numa linha de produção de 100 toneladas de linguiças,
uma linha inteira de defumados, além de frios, a cada 24 horas. A indústria, que é genuinamente goiana, está há quase 30 anos no mercado. E para não fechar as portas, também enfrentou altos e baixos. Mudanças no hábito de consumo do brasileiro na pandemia fizeram muita gente migrar para as carnes mais acessíveis, como a de suínos e aves. Foi quando o aumento da demanda exigiu investimentos. Tivemos que ir em busca de maquinários, né? Maquinários mais modernos, maquinários com tecnologias mais avançadas, né? Até então, para atender essa demanda. Senão a gente acabaria perdendo, né, esse mercado, essa fatia, né, que aumentava. Esse é um dos novos equipamentos da indústria que permitiu otimizar a linha de produção de embutidos. Com essa máquina, foi possível aumentar em 50% a capacidade de embutir linguiças calabresas, por exemplo, que daqui já seguem direto para o cozimento. Segundo a Federação das Indústrias do Estado de Goiás, a FIEG, o estado é a nona economia no ranking nacional. O PIB goiano representa 2,8% de todo o PIB do Brasil e o Produto Interno Bruto Industrial de Goiás representa 2,7% do que a indústria nacional produz. No estado, a indústria de alimentos e bebidas está entre os primeiros lugares no ranking de crescimento, seguidos pela fabricação de álcool, medicamentos, entre outros. Quanto aos empregos, a indústria de alimentos foi uma das que mais contrataram, quase 3.600 novos cargos em 2020. Este ano, até julho, foram quase 4 mil carteiras de trabalho assinadas. O gerente de tecnologia e inovação do Senai, Rolando Vargas, destaca que projetos de inovação são um importante fator de crescimento das indústrias. Aumento da competitividade, diminuição do desperdício e de impactos negativos na sociedade, além de colaborar com o crescimento econômico. Temos que ter toda uma estrutura para ajudar essas empresas a inovar em métodos, em tecnologia, testes, para ter segurança, né? Para quem? Para nós, consumidores. Uma pesquisa inédita da Confederação Nacional da Indústria confirma essa tendência e mostra que soluções inovadoras vão ser decisivas para o Brasil enfrentar os efeitos pós-pandemia. A área com mais inovações, segundo os executivos ouvidos na pesquisa, é a linha de produção. E 68% deles afirmaram que alteraram, de alguma forma, o processo produtivo. Em Goiás, o Senai conta com dois institutos de tecnologia e inovação aptos a colaborar com as indústrias, seja no processo de agregar valor aos produtos com tecnologia, identificar problemas e desenvolver soluções. Se nós conseguirmos agregar valor com tecnologia, os ganhos para esse produtor seriam muito maiores. E para a cadeia. Então, tudo isso são temas de inovação. Tudo que significa melhoria em processo, em produto, que resulte em venda, em dinheiro, chamamos de inovação. Quem já trabalha no setor comemora a possibilidade de se manter no emprego e ainda contar com avanços. Pretendo crescer mais e mais aqui, né? Evoluir mais aqui, até porque eu gosto muito de trabalhar aqui, né? E colaborar para o crescimento. Quem ainda não está lá se dedica à capacitação para garantir um trabalho estável em um momento ainda tão turbulento para a maioria. Depois de muitos anos, Everton e Maurílio voltaram às salas de aula em busca de novas oportunidades. O estudo hoje em dia faz muita falta. As empresas estão exigindo cada vez mais, cada dia mais tecnologia nova. Então você tem que buscar se qualificar se você quer uma profissão melhor. Aí foi onde eu hoje, já depois de com 34 anos, resolvi voltar a estudar para poder me qualificar e no futuro conseguir uma profissão melhor. A necessidade da indústria é buscar uma mão de obra qualificada e, por outra contrapartida, é o Senai formando essa mão de obra para a indústria. E nós temos uma aceitação bem significativa. Tanto ele saindo empregado, quando ele está fazendo o curso, a indústria tem necessidade de vir procurar esse profissional qualificado aqui dentro.